Oi, tudo bem? Então, hoje, dia 20, sexta-feira, eu fiz aqui, né, a customização aqui do meu vestidinho. Ontem eu tinha passado para vocês a alcinha, né, e hoje eu fiz o passo a passo para vocês, que vocês vão ver ali logo mais, tá? Eu usei restinhos de linha também. Eu tinha guardado para fazer square, para fazer pontinhos, né, para vocês. Acabei usando para fazer aqui, tá? E lá no vídeo, tenha um pouquinho de paciência porque eu explico. Então, para quem não gosta de muito blá blá blá, eu acho que abaixa o volume, né? Vai ali dar uma volta, pegar água, volta, né? Porque ali eu explico do jeito que eu fiz, né? Porque isso daqui não tem modelo na internet, não tem por aí. Então, quer dizer, a gente pega uma coisa ali, pega outra coisa aqui, dá uma olhada mais ou menos, né? Se consegue fazer, se vai dar certo. Então, você tem que fazer, experimentar e tal. E a gente acaba falando um pouquinho mais do jeito que a gente faz, né? Para fazer com qualquer peça que vocês tiverem, porque muitas vezes você não vai ter uma, né, um vestidinho como esse, né? Então você pode fazer com outros tipos de peça, de formatos diferentes, né? Dá para fazer, tá? Então, sem mais delongas, né? Bora lá fazer, ok? Ah, eu vou mostrar antes, porque aí no final do vídeo vocês não precisam ficar lá esperando, ah, como é que ela fez, como é que ficou e tal, não sei o que, tá bom? Então, olha só. Ficou assim, bem de pertinho. Essa parte aqui eu fiz dessa forma, tá? Então fica parecendo que tem uma, a blusa tá lá dentro, né? Aqui ficou em relevo, tá? Eu acho que conforme eu mostrei no final do vídeo, né, lá dá pra ver melhor. Eu mostrei todos os detalhes certinho pra vocês, tá? Olha só, ficou assim, tá? E na parte das costas, eu vou virar aqui a cadeira. Tá? Ficou assim. Espero que tenha dado para ver certinho, tá? Desculpa se eu balancei um pouquinho. Então é isso, eu já falo. Se você não é inscrita no meu canal, se inscreva, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e bora curtir bastante e bora lá para aula também, né? Então é isso, beijos. Tchau, um ótimo final de semana para vocês. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer, né, a customização aqui no meu vestidinho, tá? Bom, essa parte aqui eu adiantei, mas eu vou mostrar para vocês num paninho que eu tenho, um paninho velho já, né? Todo manchadinho. Eu vou mostrar lá para vocês como fazer essa parte, tá? Para quem não tá acostumado a fazer biquinho de, né, biquinho de pano de prato, essas coisas, né? Tá bom? Eu mostro aqui como eu fiz. Ok? Eu fiz na peça inteira, tá? Dei a volta na peça inteira, ok? Vou precisar de duas agulhas, uma para ajudar a furar na parte mais grossa, tá? E a outra para, né, fazer aqui. Vou precisar de restinho de linha, tá bom? E bastante marcadores, tá? Depois, eu vou fazer aqui tipo uma pequena pala, uma pala pequenininha aqui, né? E eu vou precisar marcar aqui. E depois eu vou mostrar para vocês como eu faço, tá? Para poder depois, né, experimentar para ver se tá bom e depois sim emendar, tá? Então vamos lá. Então não repara no meu paninho, tá? Meu paninho é bem velho, bem manchado. Aqui é só para fazer um teste assim e para mostrar para vocês como eu fiz aquela parte do vestido, tá? Então eu sempre deixo uma agulha também, tá? Aquelas agulhas que a gente usa que não tem ponta, mas ele vai ajudar na hora de furar, se a agulha não resolver, tá? Então eu vou pegar aqui no cantinho, tá? E vou furar, tentar, né, furar, tá vendo? Assim, aí eu faço um buraco aqui mesmo, assim, tá? Ele fica assim. E já dá pra usar a minha agulha que eu vou trabalhar com ela, ok?
Então aqui eu fiz assim, ó, eu puxei aqui o fiozinho, tá? Aqui, esse pano aqui é bem duro. O meu vestido, ele não é tão duro assim, né? Ele foi mais fácil. E aqui eu faço uma correntinha e já prendo, tá? Então, eu faço aqui, ó, duas correntinhas. Eu faço assim, ó. Deixo a agulha bem reta, tá? E furo aqui meu pano na direção dele. É como eu falei, como é duro, né, para furar, eu pego a outra agulha. Esse pano aqui é bem duro mesmo. Então você deixa reto, tá? E fura aqui, ó, abaixo da costura, tá? Fica mais fácil. Aí você puxa aqui e faz um ponto baixo alongado. Ok? Aí não tem problema nenhum. Faço duas correntinhas e vou furar novamente, ó, tá? Abaixo da costura, ok? Você deixa sempre a agulha reta para ficar mais fácil, tá? Aí já na direção dele, você vai lá e fura, ok? Aí puxa uma laçadinha aqui e faz o ponto baixo alongado, assim, tá? Duas correntinhas e novamente, ó, vou mostrar mais uma vez aqui pra vocês. Aí eu tô meio sem jeito aqui. Ó, bem na direção, fura e puxa a laçadinha, tá? Aqui. Aí faz um ponto baixo alongado. Então foi assim que eu fui fazendo, tá? É essa parte aqui. Quando eu chego lá no final, eu faço a mesma coisa que eu fiz aqui. Então eu vou furar, quer ver? Dessa forma. Daqui de cima para baixo, tá? Ó. Aqui eu ajudo com a agulha, né, que é mais fácil, ó. Aí eu tento fazer um buraco maior, aí eu passo essa daqui para deixar ela maior ainda, o buraquinho, tá? Para depois essa daqui servir aqui, ó. Então eu faço assim, puxo a laçadinha lá e termino fazendo um ponto baixíssimo, tá bom? Então aqui, ó, eu comecei, dei a volta inteirinho, tá? Assim, dessa forma, tá bom? Nesses cantinhos fiz a mesma coisa. Olha, eu fiz um ponto baixíssimo aqui, tá? Fiz as três correntinhas e furei novamente fazendo ponto baixíssimo. Aí fiz duas correntinhas e foi indo, tá bom? Passei ela inteirinho, tá bom? Aqui, esse vestido, eu não tenho costume de abrir o botão, né? Aqui o botão é mais para enfeite mesmo. Então, o que que eu vou fazer? Quando eu for emendar a pequena pala, né, aqui... Aqui eu vou emendar também, aproveitar e emendar, fechar ela, tá? Porque eu não abro o botão, normalmente eu não abro, não há necessidade, né? Então agora a gente vai fazer essa parte aqui que eu adiantei já pra vocês. Eu vou fazer uma pequena amostra pra vocês verem como eu fiz o ponto, tá? Então aqui é uma palinha de uma blusa que eu peguei na internet, tá? E ela é assim, tá bom? Olha só, ok? Aí eu coloquei o branco e o lilás. Bom, essa pala aqui, ele é múltiplo de 6, ok? Então você pode fazer mais 6 ou menos 6 para aumentar e diminuir, tá? Aqui eu vou fazer 192 correntinhas, ok? Como eu vou fazer uma pequena amostra, eu vou fazer um pouquinho menor. Então, feito as correntinhas, eu vou fechar em círculo, tá? Eu vejo se não está torcida. Eu pego aqui na primeira e faço um ponto baixíssimo.
A primeira carreira vai ser um ponto alto para cada. Então, aqui eu subo com as três correntinhas, vou na correntinha seguinte e vou fazendo um ponto alto. Na correntinha seguinte, um ponto alto. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, dando a volta aqui. Bom, chegando aqui no final, eu venho na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Duas correntinhas, eu vou pular um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Duas correntinhas, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Duas correntinhas, agora eu vou repetir novamente, tá? Pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto V. De um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Então, aqui no finalzinho, eu venho aqui no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu vou caminhar até chegar nesse espaço aqui, ó, tá? Então, eu faço um ponto baixíssimo, aqui na próxima correntinha um ponto baixíssimo, aqui no ponto alto um ponto baixíssimo, e aqui dentro desse espaço um ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vou dar uma laçada, aqui eu vou puxar uma laçadinha uma vez e duas vezes. Arremato deixando dois e arremato. Duas correntinhas. Aqui eu vou puxar uma vez, duas e três. Arremato deixando dois e arremato. Duas correntinhas. Eu vou fazer aqui as bolinhas de três puxadinhas aqui, ó. Tá? Assim. Faço uma correntinha, passo para o próximo ponto V e vou repetir novamente. Aqui uma bolinha, duas correntinhas de espaço. Novamente, uma bolinha e duas correntinhas de espaço. Aqui novamente, uma bolinha de três laçadinhas. E aqui eu faço uma correntinha e passo para o próximo ponto V e vou repetir novamente. Então, aqui eu fiz uma correntinha, vou prender aqui, tá? Com um ponto baixíssimo. Eu venho nesse espaço, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três correntinhas para dar altura e mais uma de espaço. Venho aqui no próximo espaço e faço um ponto alto. Uma correntinha. Aqui onde tem uma correntinha, eu faço um ponto alto. Uma correntinha. Aqui no espaço, um ponto alto, uma correntinha. Aqui no espaço, um ponto alto, uma correntinha. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, ó. Aqui eu vou fazer uma correntinha, tá? Uma, duas. Aqui na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo. Agora eu vou voltar à primeira carreira, tá? Fazendo a carreira do ponto alto. E nessa carreira aqui, ele já vai aumentar um pouco, tá? Então, aqui, ó, eu faço as três correntinhas. Aqui nesse espaço, eu vou fazer dois pontos altos. Aqui no ponto alto, eu faço um. No espaço, eu faço dois pontos altos. Aqui no ponto alto, eu faço um. Então, é só isso, tá? Então, agora, é só vocês continuarem fazendo normalmente o ponto aqui, tá? Porque os aumentos estão aqui, ó, no ponto alto. E aqui você continua normal, tá? Um ponto baixo, duas correntinhas. Aí, pula um, dois, aqui no terceiro. Faz o ponto B, ok? Duas correntinhas, pula um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo,
duas correntinhas, pula um, dois aqui no terceiro, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, ok? Assim, e ele vai ficar desta forma aqui, ó, tá? Então, aqui, ó, nós fizemos aqui o ponto alto, né? Aqui depois a florzinha, aí mais uma vez o ponto alto, uma florzinha, e eu fiz até aqui, tá? Para eu poder contar quantos espaços tem aqui para eu poder emendar lá, fazer as contas para poder emendar. Então, eu não sei quantos, né? Que aqui na peça de vocês vai dar, né? Eu não sei. Então, vocês vão fazer dessa forma. Vocês vão fazer até essa carreira aqui, vai contar quantos espaços deu. Depois vai dividir para poder emendar, tá bom? Bom, é normal em todas as peças, por exemplo, a gente faz do mesmo jeito, né? Sempre fazendo as duas correntinhas de espaço e prendendo aqui, né? Para fazer essa parte. Mas aqui, ó, deu menos do que aqui. Isso daí é normal, né? Acontecer, porque sempre uma parte parece ser maior que a outra, sei lá o que que acontece, tá bom? Então eu vou ter que dividir aqui, tá bom, para poder emendar. Então eu fiz essa carreira exatamente só para contar. Aqui eu vou desmanchar e vou emendar com essa carreira aqui, tá? Então é o seguinte, contei aqui, fiz essa carreira, contei, deu 145 espaços, tá? Aí tá. Vim aqui, marquei o meio. Então aqui eu tenho uma quantidade de espaço. Aqui eu vou contar a mesma quantidade que tem aqui embaixo, tá? Na parte de cima, aqui é a parte de baixo. Já marco ali, tá? Já deixei marcado aqui, tá bom? Aqui eu fiz a mesma coisa. Então não importa se aqui deu mais, aqui deu menos, não importa, tá? Você vai contar a mesma quantidade de espaço que tem aqui na parte de baixo, você deixa para cima, tá? Aí você vai prender atrás. Você vai prender atrás, tá? Você vai contar a mesma coisa, a mesma quantidade que tem aqui embaixo, você vai contar aqui em cima, tá? E você vai ver quanto que vai sobrar para ficar, né, aqui pro ombro. Aí você deixa a mesma quantidade que tem em um, você vai deixar no outro, ok? Então olha só, para as costas eu coloquei um marcador preto, tá bom? Eu vou deixar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 leques, tá? Aqui para a manga, do marcador preto ao vermelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então tem 13 leques desse lado, tem 13 leques desse outro lado, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá? Para a parte da frente, olha só, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Também tem 13. Ok? Então, foi assim que eu dividi. Agora, a gente vai começar a emendar, ok? Então, aqui na parte da manga, não precisa fazer nada, né? Faz os pontos normalmente, tá? Então, eu vou começar aqui, ó, aqui. Aqui tá o meu marcador, eu vou começar um depois, ok? Aqui é facinho, aqui eu vou seguir fazendo normalmente, aqui, ó. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui eu faço meu ponto alto, uma correntinha. Aqui no espaço, um ponto alto, uma correntinha. Eu vou continuar fazendo uma correntinha aqui. Eu não posso aumentar aqui fazendo duas correntinhas,
porque senão vai ficar muito, tá? Então aqui eu continuo fazendo uma correntinha, ok? E vou seguir fazendo até chegar aqui no marcador vermelho. Então aqui está meu marcador, tá? Então olha só, eu fiz aqui o ponto alto. Aqui é onde era a alcinha. Eu vou pegar bem aqui, ó. Aqui é a parte da cava, tá? Eu vou pegar aqui nesse cantinho, tá bom? Então aqui eu vou fazer um ponto baixo. Aqui nesse espaço, vou fazer um ponto baixo, dois pontos baixos. Aí eu venho aqui nesse próximo cantinho, tá? E faço um ponto baixo. Dou uma laçada, venho aqui nesse espaço onde tá o meu marcador, faço um ponto alto. Ok? Nessa peça aqui, onde tem espaço de correntinhas, tá? Eu vou fazer dois pontos baixos. Dou uma laçada, venho aqui no leque e faço um ponto alto. Venho aqui na minha peça, na argolinha seguinte, aqui onde tem duas correntinhas, eu faço dois pontos baixos. Ok? Volto aqui e faço um ponto alto. Volto lá no próximo espaço, faço dois pontos baixos. Volto aqui no espaço e faço um ponto alto. Ok? Então eu vou fazer esse modo zigue-zague dessa forma, tá? Fazendo ponto baixo e prendendo com ponto alto aqui. Faço ponto baixo aqui no espaço, no próximo espaço, e volto pra cá fazendo meu ponto alto. Ok? Vai ficando assim, ó. Bom, agora eu vou fazer essa parte aqui que tem o botão, tá bom? E aqui eu quero que fique duas florzinhas bem aqui assim. Então essa parte aqui vai ficar bem no meio, tá? Então aqui eu vou fazer assim. Aqui eu fiz meus dois pontos baixos, tá? Agora aqui no seguinte, eu vou fazer um ponto alto sem terminar. Vem aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Aí eu venho aqui no espaço seguinte, faço dois pontos baixos. Dou uma laçada aqui no seguinte, no espaço seguinte, eu faço um ponto alto. Ok? Aqui atrás, eu volto fazendo dois pontos baixos. Dou uma laçada, eu venho aqui e faço um ponto alto, tá? Agora aqui para terminar, eu vou pegar e fazer um ponto baixo aqui no próximo espaço, tá? Então aqui, olha só. Vou contar aqui a cordinha. 1, 2, 3, 4. Então aqui eu tenho que contar 1, 2, 3 e aqui o quarto. Aqui, tá? Então eu vou pegar aqui bem onde tem esse ponto baixo, venho na pecinha aqui no cantinho, bem aqui no cantinho, tá? E vou fazer um ponto baixo aqui, ok? Agora eu volto a fazer normalmente. Então eu venho aqui no próximo espaço, faço aqui um ponto alto, volto aqui atrás no próximo espaço fazendo dois pontos baixos, e assim eu vou seguir fazendo, tá? Ok? E olha só, fica com duas florzinhas, tá? E aqui fica bem o centro, tá bom? Então aqui, antes de eu continuar, né, para fazer um acabamento, eu vou mostrar os cantinhos como ficou, tá? Então aqui a parte das costas, ok? Então olha só, ficou assim, tá? Esse é o primeiro cantinho.
Aqui é a parte das costas, o segundo cantinho. Tá bom? Parte da frente. Tá? E aqui é a outra parte. Ok? E o meio, né? Ficou assim. Tá bom? Então agora é só fazer o acabamento. O acabamento eu vou fazer uma coisa bem simples. Tá? Em toda a peça. Então vai ser aqui desse lado que é o ombro. E embaixo do braço aqui assim na capa, tá? Vou fazer na parte de cima aqui, tá bom? No decote e também nessa partezinha aqui, ó. Tá vendo que tem uns pontos baixos? Eu vou fazer aqui também, tá? Então aqui eu vou fazer uma correntinha, tá? E aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. Uma correntinha aqui no ponto alto, um ponto baixíssimo. Só isso. Um ponto baixíssimo e uma correntinha. Um ponto baixíssimo e uma correntinha. Tá? É assim que eu vou fazer o acabamento. Então, olha só. Mostrar os detalhes para vocês bem de pertinho, como é que ficou. Aqui a parte das costas, tá bom? Aqui debaixo do braço, ok? E aqui a parte da frente. Deixa eu arrumar direitinho aqui para vocês verem, tá? Olha só, ficou assim. E eu fiz assim, né? Com esse detalhe aqui, para parecer que ele tá por dentro, né? Ficou, eu gostei bastante.